Aqui a gente está fazendo uma caminhada nas ruínas da cidade de Tulum. Atrás tem mais ruínas. Uma cidade que foi construída mais ou menos no ano 500, é a data mais antiga que se encontrou dela, no 500 depois de Cristo. Olha lá os prédios, tem janelas, colunas, tem muita coisa preservada. Aqui vivia uma média de 1.600 pessoas nessa comunidade.